corredeira brava lá embaixo, hein, cara. Bah, mais forte. Ah, muito massa. Chegamos na alça, né? Aí a mata toda bem. Aí, olha, bem na margem, tá do Rio Matão, hein? Hã? Pelo menos chegar até a borda é 1 quilômetro do carro. O problema é. Quero ver a argumentação dos caras. O que, é que eles vão dizer? Não, mas a gente vai plantar árvore. Não, mas nós vamos fazer tal coisa. Porque, do ponto de vista, se eles, digamos assim, fossem topar de fazer, as compensações do que for perdido, o custo da compensação, fazer um banco, como eles tinham falado lá, fazer um banco de armaplato, isso aqui, comprar uma árvore também, não sai tão caro, é isso que eu vou montar, que a coisa se torna. Fazer esse novo, né?
Bom, aqui nós estamos vendo um conjunto de atributos de biodiversidade. Para começar, estamos embaixo de um butiazal. Essa espécie de butiá é o butiá da serra, butiá eriospata. É uma espécie que algumas populações agregadas provavelmente devem ter relação com populações indígenas já existentes anteriormente a, digamos, vamos pensar assim, há uns 200 anos, talvez, porque nós sabemos que nessa região existiam grupos caingangues, né? Grupos de indígenas, principalmente coletores, e que provavelmente até fariam essa dispersão das sementes. Hoje a gente verifica que no extrato herbáceo não existe nenhuma regeneração do butiá, só existem butiás adultos e alguns deles inclusive morrendo. Podemos ver ali um dos butiás já em final de vida. Provavelmente são butiás com 150 a 200 anos e a regeneração dele praticamente é zero. E eles estão numa cota aproximadamente 730 metros de altitude, o que, se considerarmos a presença desse projeto de hidrelétrica de Paiquerê, que é 800 metros de altura, teríamos mais 70 metros acima onde nós estamos de inundação. Vemos também um campo muito rico em espécies, um campo com afloramentos rochosos, com muitas espécies raras. A agricultura não chegou aqui, o gado tem um impacto muito mínimo pela distância das sedes das fazendas. Então, um campo muito interessante, com espécies muito raras, inclusive cactáceas, bromeliáceas, nos paredões, gesneriáceas, que são plantas chamadas rainhas do abismo, que nós vimos lá próximo da cascata. E nessas cascatas, que são também dentro daquilo que a gente pode considerar no Sistema Nacional de Unidades de Conservação como monumentos naturais, então sim, temos todos os atributos para a existência de monumentos naturais que deveriam ser gravados. As araucárias estão aqui, não são poucas, são muitas, também correspondendo a centenas de milhares de indivíduos. E podemos ver lá no horizonte que acima desses 60 ou 70 metros, o que sobraria, né, caso venha a ser liberada essa obra, seria justamente os bosques de pinos, né, os plantios de pinos que se alastram na região. Ou seja, o pinos ficaria protegido e a mata nativa, que é a floresta mais contínua dessa formação da Mata Araucária no sul do Brasil, aqui no Rio Pelotas, estaria comprometida. Temos que considerar também a questão de Barra Grande. Barra Grande se perdeu 6 mil hectares de florestas, algumas delas semelhantes a estas, e nós não queremos ver o mesmo destino a uma área com tantos atributos de biodiversidade. Então, não tem como considerar a viabilidade de uma obra que impactaria de uma maneira brutal tantos elementos de valor no que se refere à biodiversidade. E agora?